Bom dia, gente. Está começando mais um Panorama Rio, um programa feito com você e para você. Eu sou Leandro Senna, estou com vocês aqui todo sábado, de 8 às 9 da manhã e quarta-feira, de 9 e meia às 10 e meia. No programa de hoje, nós vamos receber a nutricionista Michele Tavares. Vamos abordar o tema obesidade infantil. É um problema hoje que está muito grande no país e vem preocupando os nutricionistas, os médicos, os pediatras. Então, ela vai estar abordando alguns temas, dando algumas dicas para evitar esses problemas. No segundo quadro, vamos estar recebendo aqui a dupla Cláudio e Márcio. Já estão arrebentando no Rio de Janeiro, tocando em vários lugares. E eu gosto muito desse estilo de música. É uma dupla sertaneja que toca moda antiga, modas atuais. Então vai ser bem bacana. Fique com a gente, não sai daí, fica coladinho. Daqui a pouquinho a gente volta. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Ademilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Bom dia, Michele. Obrigado por você ter vindo nessa manhã de sábado aqui poder tirar as dúvidas dos nossos telespectadores sobre obesidade infantil. Bom dia, Leandro. Obrigada pelo convite. Fiquei muito feliz de poder estar aqui hoje falando sobre esse assunto que é tão atual, que está tão presente, infelizmente, e poder tirar dúvidas, esclarecer. Então, Michele, vamos começar. Sobre o que você atribui, você acredita que esse crescimento da obesidade infantil se teve por quê? Então, esse avanço do mundo moderno, essas tecnologias, as pessoas estão se alimentando muito mal, esses hábitos estão passando para as crianças. A alimentação está sendo baseada em fast food, em salgadinhos, refrigerantes, doces. Essa é a base da nossa alimentação hoje, infelizmente. E o sedentarismo. As crianças passam tempo jogando videogame na frente do computador, tablet, celular, muitas horas sentadas. Então, ganha caloria, mas não gasta. Não gasta. Entendi. Como deveria. E é difícil hoje você, para uma criança, tirar um tablet, tirar um celular, tirar um videogame, é complicado, né? Não se deve tirar. A criança tem que participar disso, mas deve ter um equilíbrio. A família deve dosar. Tem que ter o tempo para a criança ter o lazer de jogar, de participar disso, mas também tem que ter as atividades físicas, tem que equilibrar. Então, você tem noção desses números, dessa epidemia? Estudos estimam que aproximadamente no Brasil nós temos 3 milhões de crianças com obesidade. E dentro desses 3 milhões, 95% é por causa desse hábito errado, né? desses nossos hábitos errados de hoje, né? Do sedentarismo, da má alimentação, e apenas 5% pelos fatores endógenos, né? As doenças metabólicas, endócrinas, fatores genéticos, enfim. Ou seja, estamos falando que 95% dos casos tem como se corrigir ou tem como se evitar, né? Sim, prevenir é o melhor nesse caso.
né? A gente tem como fazer isso. Eu estou com algumas perguntas aqui que o pessoal mandou pelo Facebook. Então, você que está assistindo o programa, pode mandar suas perguntas pelo Facebook, pode mandar tanto por inbox como pode colocar na página. Eu vou estar toda semana colocando o tema, vamos estar abordando. Então, você manda lá sua pergunta que eu vou ler aqui no ar para a pessoa que eu estiver entrevistando responder para vocês. Eu estou com uma pergunta aqui de um telespectador que mandou pelo Facebook. O nome dele é Fábio Vieira, ele é taxista, mora em Tomás Coelho. Ele quer saber qual é a atividade física mais recomendada para o sobrinho dele, que tem 2 anos e meio. Ele não diz aqui se ele está acima do peso ou não. Então, assim, qual é hoje mais recomendado para criança de 2 anos e meio? Então, é recomendado, é muito importante que a criança pratique alguma atividade, que ela faça, que ela se mexa, se mova. Só que eu não tenho como orientar. O ideal é que os pais procurem uma orientação de um profissional, de um educador físico, que vai orientar a melhor atividade para a criança daquela idade. Mas o ideal é que faça. Porque na verdade tem que ter já um acompanhamento médico, Isso, né, com para poder. certeza. Então, quando os pais perceberem que os filhos estão acima do peso, normalmente acho que ele percebe tendo uma análise das outras crianças da idade dele, né? Qual o primeiro passo dele? O que que ele tem que fazer? Então, ao observar que a criança está um pouquinho acima do peso, comparando com as outras crianças da mesma idade, já é o primeiro passo. A mãe já observou, já aceitou, e o ideal é procurar o pediatra, o médico, para acompanhar, para analisar. O médico vai avaliar, vai fazer, né, a anamnese, vai ver o estado da criança, e daí vai encaminhar para os outros profissionais, vai encaminhar para um nutricionista, para um psicólogo, dependendo da situação, para o educador físico, né, para a atuação da equipe, né, no caso, nutricionista. Vai fazer uma avaliação antropométrica, vai ver, avaliar a relação do peso para a estatura, para ver em qual situação a criança se encontra, para daí começar a um tratamento Mais específico, né? mais específico da situação. Eu li uma matéria antes da gente estar tendo esse papo aqui, quando eu soube que nós íamos fazer, quando a produção me falou que nós íamos bater esse papo. Eu li uma matéria sobre aleitamento materno. E nessa matéria dizia que o aleitamento materno protege a criança da obesidade. É verdade, isso é fato, porque nem tudo que a gente vê na internet é verdade. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com o que a gente lê. Nem tudo que se vê na internet é verdade. Existem sim muitos artigos que falam sobre esse tema, sobre esse assunto. Eu defendo muito aleitamento materno. É recomendado, seja exclusivo até os 6 meses de idade e prolongado até os 2 anos ou mais, né? Complementar. E tem muitos benefícios. Eu incluo o fator de proteção contra a obesidade infantil. Tem artigo, não tem artigo definido sobre isso. Sobre Beneficia ou não? se Mas benefício. você acredita que sim? Acredito. Tem artigos que falam que o contato da criança, a exposição aos componentes do leite materno durante esse período, né, vai fazer com que ele tenha esse contato com hormônios, né, insulina, T3, T4, a leptina, né, que atuam no centro da fome, da alimentação, da saciedade, que fica no hipotálamo, que vai fazer com que haja essa regulação do metabolismo energético da criança. Então, ela vai ter esse controle de quando ela deve comer, de quando ela já está saciada. A criança tem esse controle. Então, tendo essa exposição ao leite materno, ela vai ter esse controle, em Maior, né? Na relação a verdade. isso. Eu tô com uma outra pergunta aqui. É da Ana Maria. Ela é de Xerém. Ela perguntou. O filho dela é gordinho, mas ele não come besteira. Eu acho que isso aí você já até respondeu lá no início, que fala que de repente, o filho dela de repente se enquadra nesses 5%, né? Isso pode ser alguma característica genética, pode ser algum distúrbio metabólico, endócrino, e pode ser falta de alguma atividade física, Mas o questão ideal é, como somática. você falou, estar tá procurando uma Isso, orientação com melhor, né, certeza, para poder orientação identificar o profissional. porquê que ele está acima do peso, se Sim. ele não tem essa alimentação ruim.
Com certeza, o médico vai realizar todos os exames, vai avaliar, vai poder esclarecer melhor. Deixa eu te fazer aqui uma outra pergunta de um outro telespectador, um outro internauta. É o Celso Antunes. Ele não diz aqui o que ele faz. Ele mora em Vaz Lobo. Ele quer saber o que pode substituir o lanche da tarde do filho dele, que é só biscoito, recheado, esses negócios. O que ele pode estar substituindo para esse lanche da tarde para a criança possa comer, não deixar de comer, mas que não coma esses recheados. Então, o ideal é trocar esses alimentos calóricos que não acrescentam tantos nutrientes necessários para a criança. Né, acrescentar uma fruta, dependendo da atividade que a criança pratique, um pãozinho, né, um carboidrato que vá dar energia, mas não vai acrescentar tanta gordura trans, tantos nutrientes ruins quanto um biscoito recheado, uma fruta, um pãozinho com leite, enfim, tem que avaliar a atividade que a criança pratica naquele horário. Michelle, deixa eu te fazer uma pergunta. Hoje, as creches do país já estão preparadas para essa nova alimentação, esse novo cuidado que nós temos que ter? Então, está crescendo muito a presença do nutricionista, do profissional nutricionista dentro da escola, dentro da creche. É muito importante porque, principalmente da creche, que a criança passa a maior parte do dia lá, faz a maior parte das refeições lá. E hoje está tendo, sim, um crescimento dessa importância. Estão dando mais importância a esse assunto. Gente, nós vamos dar uma paradinha, vamos para os nossos apoiadores culturais. Daqui a pouco a gente volta mais com a Michelle Tavares para estar tirando mais dúvidas nossas, tá bom? Fica aí, fica coladinha aí, gente. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 9103 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Ademilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Voltamos, gente. Vamos continuar com o bate-papo com a Michelle Tavares, que eu acredito que esse assunto de hoje vai ajudar muita gente que está em casa assistindo esse programa. Michelle, me tira uma outra dúvida. O aleitamento materno, ele pode prevenir esse problema da obesidade infantil? Então, você tocou num assunto muito legal. Eu sou completamente a favor do aleitamento materno. São muitos benefícios para a criança, para a mãe, enfim. E essa relação do aleitamento materno com a prevenção da obesidade infantil foi muito estudado, tem muitos artigos que falam sobre isso, porém os mecanismos que levam a essa proteção, essa prevenção, não estão completamente esclarecidos, não tem nada definido. Tem possíveis causas, né? No caso, a exposição, o contato da criança,
pelo tempo adequado, né, ao leite materno, que é o recomendado de ficar exclusivo até os 6 meses e complementar até 2 anos ou mais. Então a criança tem contato com fatores bioativos, com hormônios que atuam no centro da fome, da saciedade, que vai fazer com que a criança tenha esse controle de quanto comer, quando parar, né? E tem um outro fato, que é quando ocorre esse desmame precoce, que a criança para de mamar cedo, é introduzido na alimentação da criança alimentos calóricos, né? Essas fórmulas lácteas normalmente têm uma densidade calórica maior, são mais concentrados, então a criança come uma menor quantidade com mais calorias. Então esse contato com essa alimentação hipercalórica durante a lactância, os primeiros anos de vida, pode vir a desencadear uma obesidade, né, nessa criança. Então tem fatores possíveis, né, dessa relação. Eu particularmente acrescento, com vários fatores, com vários benefícios do aleitamento materno, eu acrescento mais um, que é a prevenção da obesidade infantil. É bacana. Eu, nesse que você falou aí, você falou da criança ter o controle na alimentação, né? Acontece um negócio engraçado, normalmente acontece quando a gente é criança e tal, e muito avó, né? Nossa, a criança tá magrinha, não tá comendo, come tudo, quero ver o prato vazio, né, cara? Hoje em dia isso não é mais recomendado, né? Não, isso tem muito. As vovós antigamente via a criança gordinha sinal de saúde, né? Tem uma lógica, né? Há muito tempo atrás, uma época que não tinha antibiótico, então a criança gordinha, bem nutrida, bem alimentada, estaria imune às infecções e tal. Mas a gente sabe que excesso de gordura não é sinal de saúde mesmo, né? Isso não existe. Mas antigamente a gente tinha essa lógica, né? Essa crença de que a criança tinha que ser gordinha para ser saudável. Tá ouvindo, vó? Esquece isso, vó. Isso não se aplica mais, vó. Deixa eu te fazer uma outra pergunta, Michele. Como tratar isso? Como tratar a obesidade? Então, a obesidade, o ideal é prevenir. A gente tem como fazer isso, a gente tem como prevenir. Então, buscar uma orientação profissional, né? No caso do tratamento, buscar uma equipe. O tratamento da obesidade é feito com uma equipe multiprofissional, né? Inicialmente é o pediatra, né? Que é o médico que vai avaliar e tal, e vai encaminhar os outros profissionais. Normalmente um psicólogo, um nutricionista, um profissional de educação física, que vai ter, cada um vai orientar dentro da sua área o comportamento, né? Os pilares do tratamento da obesidade são basicamente mudança de comportamento, né? Mudança de hábitos da família, não só da criança, mas da família. Que é muito importante a família estar presente nessa... Não adianta querer cobrar que a criança tenha uma alimentação saudável, se na hora da janta senta o pai, senta a mãe, aí bota lá um bife com batata frita e ovo lá, bacana, que eu adoro, por sinal. Aí bota lá e fazer a criança comer um prato de salada com... É complicado. A mãe ia ao supermercado comprar o biscoito recheado, deixar no armário e falar: esse aqui é pro seu irmão que é magrinho, tá? É. Você não pode. Sacanagem, não, né? Não dá pra fazer isso. A família tem que participar. Eu acho que a mudança tem que ser da família. O benefício é pra todo mundo, né? Vai estar melhorando os hábitos, a saúde de todo mundo, né? Além de estar ajudando a criança que precisa, a família inteira. Melhorar hábitos, melhorar saúde, né? E acrescentando a isso, atividade física, né? Que são os dois fatores mais importantes no tratamento e na prevenção da obesidade. Tem uma outra coisa que a gente não abordou em relação à obesidade infantil. Além de gerar o problema da saúde, tem também agora aquela palavra famosa que na minha época era chamada de sacanagem, sacanear, né? Agora é bullying, né? Então, hoje em dia, a criança gordinha é muito sacaneada no colégio, isso, e sofre muito bullying, né? Desencadeia problemas psicológicos, né? A criança gordinha é excluída das atividades. Eu vou montar meu time de futebol, eu não quero você que tá gordinho no meu time. Vira ponto de referência, né? Onde tá aquele gordinho lá? Então, aí é muito complicado pra criança, pra conviver com isso. A criança, às vezes, não quer sair, não quer participar de algumas brincadeiras, usar certas roupas. Ter amigos é complicado. A criança precisa desse apoio emocional,
para se tratar. A família precisa, tanto a criança quanto a família, de um apoio emocional, psicológico, para... Importante. Então, gente, vocês que estão assistindo, esse problema é sério, ele está presente aí no Brasil, ela passou números alarmantes sobre esse problema. É uma coisa que nós, todos nós, como pais de família, que tem filhos, tem que estar atento nesse problema e estar junto para solucionar caso já exista esse problema. Não vamos deixar a criança nessa sozinha, vamos entrar junto, vamos fazer atividade física junto com os filhos, vamos mudar nossos hábitos alimentares. Eu fiz uma entrevista há um tempo atrás sobre direção, violência no trânsito, e eu falei sobre isso também. É muito complicado você ter uma direção, se dirigir igual um louco, com seu filho de 14, 15 anos no carro, e quando ele fizer 18, você querer cobrar dele que ele tenha discernimento do que pode, o que não pode, o que deve, o que é certo, o que é errado. Então isso se aplica também na questão da obesidade. Não adianta você querer cobrar que seu filho tenha uma alimentação saudável se você mesmo, que está ali com ele, é o pai dele, é a referência dele, você não tem. Então fica atento, fica essa dica para vocês. Michele, obrigado. Eu acho que o papo hoje foi bem, bem bacana. Espero poder contar com vocês e você em outras oportunidades, caso a gente venha a precisar. Eu sei que é complicado você sair, vir aqui, bater esse papo, mas ele pode ter certeza que está ajudando muita gente que está assistindo a gente, tanto na TV, na TVC, quanto na internet. Obrigado mesmo, Michele. Ah, obrigada a você pelo convite, pela oportunidade. Fico feliz de poder ajudar. Sempre que precisar, só chamar. Pode ter certeza que eu vou chamar. O telefone da Michele, o contato da Michele vai estar aqui embaixo, o nome dela, o contato dela. Vocês, qualquer dúvida, vocês podem mandar pergunta para ela. Se não me engano, ela tem Facebook, não é isso, Michele? Isso, tem uma página. Tem uma página no Facebook, quem vocês. Manda para lá, pode mandar que ela vai estar respondendo todo mundo. Gente, obrigado. A gente vai sair agora, vai dar uma pausa. E daqui a pouquinho a gente volta com mais atrações aí para vocês. Fique ligado, não sai daí. Não sai daí que eu tô voltando. Valeu. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fast Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Aumenta o som.
bom, a nossa festa não tem hora pra acabar. O teu sorriso abre as portas do paraíso. Vem comigo pra gente dançar. A melhor hora sempre é agora, e o melhor lugar é sempre onde você está. E a luz nunca se apaga, juízo sempre acaba, e a nossa música vai começar. Paz e amor é o que eu quero pra nós, e que nada nesse mundo cale a nossa voz. Céu e mar e alguém para amar, e o arrepio toda vez que a gente se encontrar. Paz e amor. Paz e amor é o que eu quero pra nós, e que nada nesse mundo cale a nossa voz. Céu e mar e alguém para amar, e o arrepio toda vez que a gente se encontrar. E nunca vai passar, mesmo quando o sol chega. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Gente, obrigado pelo presente que eu ganhei agora de manhã, porque isso pra mim foi um presente, cara. Vocês tocarem a música de abertura do meu programa foi um presente. Obrigado por vocês terem disponibilizado esse sábado de manhã para vir bater esse papo com a gente, mostrar um pouquinho do trabalho de vocês para o pessoal que está em casa. Obrigado mesmo, hein? Que isso, prazerzão estar aqui no seu programa. E qualquer hora, qualquer dia, qualquer data, independente, é só chamar. Tá valendo, é uma honra estar sempre aqui. Obrigado mesmo. Vamos agora bater um papo para o pessoal que está em casa conhecer vocês, saber o trabalho da dupla Cláudio e Márcio. Que eu andei acompanhando, quando a produção me falou que vocês viriam, eu andei dando uma pesquisada. Vocês já estão estourando aqui no Rio de Janeiro, já estão fazendo vários shows aí. Mas vamos conhecer um pouquinho o pessoal que está em casa, que ainda não conhece, mas vai conhecer dentro em breve, saber um pouquinho do trabalho de vocês. Como é que a dupla se conheceu? Como é que começou esse trabalho aí de vocês? A dupla Cláudio e Márcio já existe há mais de... quanto tempo? Mais de 12 anos. Né? Mais de 12 anos, tem né? Tem 12 anos, mais ou menos, de existência. Foi um encontro meio que inesperado também, porque apesar da dupla já acontecer e já ter até um certo cenário a favor aqui no Rio de Janeiro, ou Cláudio e Márcio, o Cláudio veio de uma outra dupla também. E hoje não poderia ser melhor, assim, é uma junção, né, do cara do Mato Grosso com o cara do Carioca. Carioca, né? Foi uma... Assim, uma mistura que tá dando certo. Que tá dando certo, aí, um pouco inesperado até, porque normalmente a tradição do sertanejo é meio que veiculada a isso, né? Assim, tem que ser o cara do interior, né? De Campo Grande, ou de Goiás, de Minas e tal. E a gente resolveu fazer essa junção por uma necessidade até de sobrevivência também, mas de ter se conhecido e descoberto afinidades. Eu tenho muita coisa a aprender com ele. Acredito que ele também comigo, por causa da minha vivência com certeza, como artista e músico aqui no Rio de Janeiro, enfim. E a gente se conheceu meio que por acaso mesmo, assim. Como a gente sempre diz, a frase diz, a necessidade faz o ladrão. A gente se conheceu com a necessidade de formar uma dupla, né? Eu estava terminando uma dupla e ele também estava terminando a dele, e a gente acabou se esbarrando sem querer, né? Pô, cara, tá terminando a tua dupla, pô, a minha também, então vamos conversar, vamos começar a namorar, né? Se conhecer melhor. E daí em diante, só alegria, né, Nego? Pô. Só alegria, graças a Deus. Foi de um dia pro outro. Foi de um dia pro outro, verdade. Foi daquele jeito. Foi daquele, daquele jeito, como já diz a música, né? Foi daquele jeito. Eu tava cantando no mesmo show, eu abri um show para eles, lá no Espeto Carioca. Essa casa onde fica? Já divulgando, fica no Recreio, já fazendo. A gente toca toda terça-feira lá. Yeah. Eu estava abrindo o show deles e eu vi ele sem o Cláudio. Yeah.
Acho que foi, não, minto, pelo contrário. Ele me viu sem o Freder. Ah, sim, é verdade. Né? Que a minha dupla se chamava Freder e Felipe, agora Cláudio e Márcio. E ele chegou e falou, pô, cadê o seu parceiro? Falei, pô, a gente tá meio afastado, mas sem briga, sem nada. Ele falou, pô, tem uma coincidência acontecendo então. Eu e o Cláudio também, o Cláudio quer seguir um outro caminho para a vida dele, porque o Cláudio agora é de igreja, foi pro caminho de Deus. Não que nós não estejamos. Não, lógico. É uma carreira diferente, como ele mesmo diz, assim, é fora dos holofotes. Antes ele buscava os holofotes para ele, isso. Agora é por trás dos holofotes. Então ele hoje em dia ministra louvores e tal. Então assim, a nossa junção se deu até por causa disso, exatamente por isso. Pela necessidade, como eu disse, né? Eu de achar uma pessoa. E depois o Cláudio também assinou embaixo, né? A entrada do Cláudio, novo aqui. Com certeza, gente. Foi tudo muito tranquilo. A gente até postou isso na internet. Nós três gravamos um vídeo, os três e o Cláudio passando a bola, né? A taça pro Cláudio novo. Foi tudo bem. Daí, só alegria. Bacana. Essa é para vocês dois. É difícil a convivência? O relacionamento? É um casamento, na verdade, né? Não chega nem a ser é mais um casamento. Porque... Ah, Cláudio não veio com esse papo que todo mundo de dupla seria fala isso. Eu quero o que é. É verdade. É um casamento, eu acho que até no caso do Cláudio, foi um casamento duplo, porque como ele comentou, ele veio pro Rio e acabou se casando com a carioca, virginiana, que faz aniversário até no mesmo dia que eu, também dia 12 de setembro. Então eu brinco com ele assim, que ele se casou duas vezes, né? Com a virginiana, a esposa dele, e com o virginiano da dupla. Mas fora isso é muito tranquilo, assim, a convivência, ela tem que ser tranquila, né? A gente tem que buscar nos lugares onde termina o limite de um, começar o limite do outro, se completar. Acho que a palavra do ano é equilíbrio. Tentar achar equilíbrio para tudo. Deixa eu fazer uma pergunta. Como é que tá hoje o cenário da música sertaneja? Eu, como eu falei na chamada, cara, eu sou fissurado nisso. Né? Eu gosto muito mesmo, muito de música sertaneja. Sempre gostei. Eu sei que agora teve uma coisa de 3, 4 anos, eu acho, acredito eu, uma explosão, uma divulgação maior nos grandes centros disso aí. Mas eu já acompanho já há muito tempo, a época de Leandro e Leonardo. E tal. Como é que anda o cenário hoje? Eu não posso falar muito do Rio de Janeiro, porque eu estou no Rio há 2 anos e meio. Mas pelo que eu conheço, o sertanejo está vindo com uma potência, com uma grandeza que tá dominando o Brasil inteiro. Qualquer lugar que você for hoje do Brasil, toca sertanejo. Em qualquer rádio que toque de todas as músicas, que toque em todos os estilos, você vai botar lá, você alguma hora do dia você vai escutar um sertanejo. Tanto Rio de Janeiro, quanto qualquer cidade do Brasil tu for, o sertanejo tá dominando. E você legal. você vê hoje as produções, cara, aquele rótulo que tinha do sertanejo ser brega, isso acabou, isso foi por água abaixo, cara. Tu vê que as produções hoje são de primeira, né? São de primeira. Isso é uma coisa muito curiosa aqui no Rio de Janeiro. E é o seguinte, o sertanejo aqui ele é segmentado em regiões, em lugares específicos. Semelhante a UPP, por exemplo. Então, assim, cada dupla aqui no Rio de Janeiro, quando entra num certo grau de expressão, né, de fazer muito show, de ter uma agenda legal, ela meio que instala a sua UPP ali num bairro específico, por exemplo, o nosso, né? A gente está muito ali concentrado ali, barra, recreio, que, né, o recreio, por exemplo, é o do Espeto Carioca. E é, sem sombra de dúvida, um dos maiores eventos sertanejos do Rio, atualmente semanal. É um evento semanal que, nossa, sai gente pelo ladrão. E mesmo acontecendo isso, o sertanejo ele não tem uma expressão de massa na rádio. Você liga a rádio hoje, né, aqui no Rio, você sabe, né, é o funk, é o pagode. Que diga-se passagem, a gente se dá muitíssimo bem com essa galera, a gente tem participação com essa galera toda. Mas ele não é como é no resto do Brasil. Aqui no Rio de Janeiro, ele é uma vitrine mesmo. Tanto é que a gente vê muitas duplas famosas, né, como Jorge Mateus, Fernando Sorocaba, a galera top vindo para cá, pro Rio, para fazer show aqui nas casas tops, como Barra Music, que a gente, né, abriu show do Zezé de Camargo e Luciano. Tocaram lá no Barra Music. Fizemos show lá no Barra Music. E a gente deve estar para começar uma temporada aí tão breve. Enfim,
O sertanejo aqui, ele tem essa coisa de 5, 6 anos para cá. Há quem diga que já está há 8 anos, mas assim, começou a mexer mesmo com o jovem e perder essa conotação do brega. De brega, tem pouco tempo. Entendeu? Eu cresci, por exemplo, ouvindo o Chitãozinho, Chororó, Zeca Macuciano, João Paulo Daniel. O que ele cresceu ouvindo já é completamente diferente. Então, hoje as suas referências musicais estão baseadas nessa linha. Sim, referências, assim, na questão do crescimento, sim. Né? Você, Cláudio. O que eu boto para ouvir, por exemplo, no carro, eu ouço sertanejo. Eu gosto de rock, acho que não deixa de esconder, né? Toda dupla sertaneja tem um bom roqueiro, sempre tem. É verdade, é verdade. Eu igual, se eu pegar meu carro agora lá, pode apertar o play que vai ter um MP3 de 300 músicas. Só das modas. 299 é sertanejo. Tem alguma pra poder apresentar pra gente aí? Tem, lógico, lógico que tem. Vamos lá? Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos tocar essa moda, vamos pro comercial. E daqui a pouquinho a gente volta escutando mais Cláudio Márcio, sabendo mais de Cláudio Márcio. Mas vamos pro intervalo escutando essa musiquinha aí. Vamos lá. Duas coisas que a galera gosta muito de ouvir lá, né? Lá na minha cidade, esse aqui, se você puxar, garrafa voando e cachaça voando pra cima. Né? No bom sentido, com certeza. Você não é obrigada a viver comigo se você não quer. Vou dar agora o seu passe livre. Você pode ir pra onde quiser. Vamos encarar a realidade e ver o problema como ele é. Pra você não existe só eu de homem. Pra mim não existe só você, mulher. Daí eu bebo, aí eu bebo. Bebo pra caralho. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Aí eu bebo, bebo pra caralho. Bebo e dou trabalho, bebo e dou trabalho. Toda vez que a gente briga, ela diz que vai embora. Aquela mala me assusta, pronta do lado de fora. Toda vez que a gente briga, ela fica e eu saio. Fico louco de saudade, aí eu bebo pra caralho. Aí eu bebo, bebo pra caralho. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Aí eu bebo, bebo pra caralho. Bebo pra caralho, bebo pra caralho. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33-9103-04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Ademilos. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 21484000. www.festmelbeautyday.com.br. Voltamos, galera. Mais Cláudio Márcio aqui agora pra vocês. Vamos lá, cara. Como é que tá você de shows aí?
Então, a agenda tá muito tranquila, graças a Deus, há alguns bons anos, né? Não temos o que reclamar. A agenda é muito tranquila, assim, óbvio. 100% dos shows são concentrados aqui no Rio de Janeiro, que é a nossa maior expressão, acho que é aqui. E basicamente, né, de terça a sábado. É, de domingo e segunda-feira é... Mas de terça a sábado. Terça-feira a gente tá lá no Espeto Carioca. Posso falar aqui? Claro, pode, claro. Terça-feira a gente tá lá no Espeto Carioca, um dos maiores, como eu já comentei, um dos maiores sertanejos, eventos, né, sertanejos do Rio, que fica no Recreio. Quarta-feira, essa semana agora, é show particular, né? Enfim. Quinta-feira a gente tá na 021, um evento novo que vai começar lá... relacionado a gente convidar alguns artistas e tal para fazer participações com a gente. Onde fica a 021? 021 fica na Barra da Tijuca. Na Barra? Na Barra da Tijuca, na Rua das Boates. Ah. É uma boate super conhecida ali, todo mundo conhece. Nessa mesma quinta-feira a gente está fazendo a Copa no Espeto Carioca do Meyer. É isso, produção? Espeto do Meia. E sexta-feira a gente está aqui na Zona Norte, na Boate Luxúria. É uma boate também que tem feito sertanejo com funk, né, fazendo aquela mistureba de sons. E sábado a gente está lá... Prime Club, que também tem feito o rolo com funk aí também, né? Sempre tem um MC lá com a gente também. A Prime Club fica onde? Fica em Itaguaí. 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 Região Zona Oeste do Rio, né? Acertei. Espero que tenha acertado. Se não acertou, assim, se não acertou, ele vai cortar. Senão o cantor bom cantor não sabe nada de região, né? Mas agora... Norte, Sudeste, Oeste. Não dá nem pra você olhar pra mim e perguntar. Então, assim, hoje, se o pessoal quiser ver, terça-feira, o Cláudio Márcio vai na Espeto Carioca. Espeto Carioca, Recreio. Na quinta-feira. Quinta-feira também, Espeto Carioca, só que do Meyer e 021. Fazem dois shows na quinta-feira. Um dia só. Sexta-feira, Boate Luxúria, aqui em Irajá. E sábado, Boate Prime. Itaguaí. E o que vocês tocam? O repertório, o show de vocês é quanto tempo? Quem quiser contratar o show vai saber que o show de vocês é aproximadamente quanto tempo. Normalmente é entre uma hora e meia e duas horas de show. Às vezes o contratante quer uma hora de show, mas é sempre no mínimo uma hora e máximo duas horas. E o que que rola? Rola de tudo? Bom, o sertanejo, a gente tem uma coisa bastante legal, assim, por estar no Rio de Janeiro, a gente também se preocupa muito em trazer o público que ouve outros segmentos para perto da gente, né? Os fãs em geral. Então, assim, a gente tem algumas coisas no repertório de, às vezes, colocar uma música internacional, ou colocar um dance, ou colocar um funk no meio do show. Então, assim, o cara vai pra ouvir o sertanejo, ele vai ouvir muita coisa de raiz até também, mas vai ouvir um Naldo, vai ouvir uma Anitta também. O show é bem divertido. A gente pega, toca de... Não vou falar de tudo, mas a gente pega o que tá na boca da galera aí, entendeu? Pro show e traz bem, poder. E traz pro show pra poder ficar animado. Deve ficar bem legal. Porque a ideia é essa, né, na verdade. Como a coisa aqui no Rio de Janeiro, o sertanejo, ele não é completamente tomado, né? Então a pessoa sai na noite, ele quer ouvir um pouco de tudo. Sabe que vai ouvir um show sertanejo, 90% sertanejo, e os outros 10% a gente dá essa... O que eu acho mais legal hoje no que eu vejo do sertanejo no Rio de Janeiro é que atingiu, assim, um público jovem mesmo, né? Que não tinha, era aquele negócio do pagode, do funk, e agora tá tendo essa outra opção que o pessoal tá gostando, tá caindo na boca da galera. Verdade. Tu vê hoje o pessoal cantando, sabe? Então é bem legal isso que não tinha. Eu me senti isoladão, só gostando disso. Eu digo, porra, tu gosta disso? Eu falei, pô, eu gosto, cara, eu gosto muito. E olha que coisa curiosa, você tá comentando, o sertanejo, ele chegou aqui no Rio de Janeiro, ele não foi através da rádio, porque a rádio não tocava até então, né, as rádios de massa aqui não tocavam o sertanejo. Ele chegou através da internet, do YouTube, ele, entendeu? Assim, 100% talvez dos jovens hoje em dia cantam, adoram Jorge Mateus, né, as outras duplas de expressão. Mas, te interrompendo, o responsável por isso aí foi o Luan Santana. Ah, sim, é o Luan Santana. O responsável Santana, por abrir o sertanejo assim no Brasil mesmo, Rio de Janeiro. Acho que da parte team. Né, isso. O Luan Santana foi o... Até pra mídia mesmo foi o cara. Hoje, hoje eu escuto muito, não sei se... Cristiano Araújo, cara. Sim, Cristiano também, Araújo. Tem, legal. Muito eu legal. Acho... Hoje quem produz até ele é aquele Rafael, né? É o... Rafael Fano.
Vanucci, Vanucci, Vanucci. Nossa, já teve o nosso show também. Vanucci também é cantor. É. Já teve lá cantando com a gente também. É. A gente recebe muito artista lá dia de terça-feira. Entendeu? Essa terça-feira agora a gente faz show com Valesca Popozuda. Ó. Beijinho no ombro. Beijinho no ombro. É. E Trim Ternura, né? Que é uma rapaziada também de super expressão. Que era com aquele Thiago. Isso. Thiago Martins. Martins, desculpa. Olha, rapaz, tô por dentro. É, exatamente. Ele vê mais novela, ele vê mais novela. Assim, novela é universal, você pode estar no Rio ou no Japão. É, o cara tá vendo. Bom, então se o pessoal quiser entrar em contato para contratar vocês, YouTube é Cláudio e Márcio. Isso. Nossas redes sociais, né? É bem simples. Tanto o YouTube quanto o Face, Twitter, Instagram, tudo é Cláudio e Márcio. Só digitar lá, Cláudio e Márcio. Vai aparecer. Vai aparecer. Gente, olha só, eu quero que vocês saibam que a entrevista de hoje, o bate-papo de hoje, pra mim foi um presente mesmo, cara. Foi assim, eu sou novo, como todo mundo já sabe, eu já falei, eu tô começando agora. E foi a entrevista que eu consegui fazer com prazer mesmo, sabe? Sem medo, porque é uma coisa que eu gosto, sabe? Então foi, muito obrigado mesmo pela presença de vocês aqui. Obrigado, gente. Que agradece. A gente que agradece você. Uma super oportunidade, até de estar perto de casa também, contribuindo para isso também. E a gente aprende sempre muito também, né? Com as entrevistas, com tudo que nos é solicitado. Obrigado, de verdade. Agora, tá. Agora, interrompendo, tem um pedacinho de uma música que eu quero fazer? Sim. Que a gente faz um show. Isso é um prazer, que cara. A gente faz um show. E é uma música que toca tanto no Rio de Janeiro, São Paulo, Campo Grande, Mato Grosso do Sul, Cuiabá, Mato Grosso, Goiás, Goiânia. Vamos Luan lá. Luan Santana, Cristiano Araújo, eles tocam no show. Tem um show deles, eles vão tocar. Se o Luan Santana toca, o Cristiano Araújo toca, o Cláudio Márcio toca também. Dó maior. Vamos lá. Eu vou aprender agora não, com não ele. Não, vai não. A gente vai só o refrãozinho dela, então. Ah, pode cantar toda, não incomodo não. Pode souber cantar ela toda aí, pode ser toda. Aqui. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo, se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso dos seus beijos. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudades, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudades, que ainda você quer viver pra mim. Evidências é uma música que você pode ir em qualquer show sertanejo. Essa é pra arrebentar o coração, né, galera? O povo para, olha pra você, vem. Vem mesmo, essa é a música. É pra arrebentar o coração. Essa é. Gente, vamos agora escutar a música de Cláudio Márcio. É a música de trabalho deles. Essa música é a música de trabalho de vocês, isso, não é isso? É a música agora que a gente está lançando. A gente espera passar esse período muito rapidinho de Copa, né? Para fazer o lançamento dessa próxima música aí. Vai ter clipe? E sim, clipe. Já está sendo, a gente entrou já na fase já de produção do clipe, né? De fazer os antes, depois, com um super produtor aí, maneiro aí. Segredo ainda, por enquanto. Previsão para quando esse lançamento? Previsão, aí? Assim, o quê? Botamos aí 2-3 semanas após Copa. Esperando só passar essa correria mesmo, né? O Brasil tá voltado pra Copa, então. Então vamos ficar ligadinho aí, galera. Assim que sair, ele vai estar nos avisando, a gente vai estar avisando para vocês para poder acompanhar esse trabalho novo deles. Vamos ver agora esse trabalho novo deles, que acredito que seja bem bacana. Desculpe, que a música chama-se Príncipe ou Safado. Quem você bacana, quer? Bacana, hein? É a história de uma música que pede para a menina para que ela escolha, né, o que ela quer, um príncipe ou um safado, coisa que é muito normal na noite. O que elas estão pedindo mais, hein? E o que elas estão pedindo mais, hein? Ah, é variado. Tem gente que gosta do príncipe, né, aquele que abre safado. A porta do carro, dá flores, pega na mão, e quem gosta do safadinho. Ou safadão, né? Ou safadão. O rei do camarote. É o rei do camarote. Tá na moda aí agora. Vamos lá, gente, vamos ouvir.
quem você quer, quem você quer, o príncipe ou o safado. Namorado, seu príncipe tão caro, faz tudo nessa vida pra te conquistar. Sempre estou acompanhado, gosto de alguém no meu lado. Ser safado é o meu jeito, dá no que falar. Sou um homem apaixonado, muito amado, atencioso. Só existe eu no mundo inteiro e não deixo falta. Desisti de ser perfeito, sempre olho os meus defeitos. Não sou santo, sou pai e tô solteiro. Quem você quer, quem você quer, o príncipe ou o safado? Aponta, eu ver, você vai ter que escolher. Quem você quer, o príncipe ou o safado? Aponta, eu ver, você vai ter que me escolher. Existe o príncipe te esperando em algum lugar. De mão dada a gente vai andar. Quanto mais eu tento, mais eu vejo que não dá. Não levo jeito para príncipe, eu só sei é vacilar. A mulher que tá solteira eu não mexo pra depois. Relação é que nem moto, que só cabem dois. Se você está solteira, vem que a noite hoje promete. Não sou santo, sou parrista e tô solteiro. Quem você quer, quem você quer, um príncipe ou um safado? Aponta, eu ver, você vai ter que escolher. Quem você quer, um príncipe ou um safado? Aponta, eu ver, você vai ter que escolher. Te pego pela mão, te pego pelo braço, te dou um tiro, uma rajada, te dou um beijo e um amasse, eu sou um santinho. Te pego pela mão, te pego pelo braço, te dou um tiro, uma rajada, te dou um beijo, um amasse, eu não valho nada. Quem você quer, quem você quer, um príncipe ou um safado? Valeu, galera. Semana que vem, 8 horas da manhã, sábado, 8 horas da manhã, coladinha aqui, Panorama Rio. Valeu, galera. Você vai ter que me escolher. Grupo de Autoescola Aleixo, há 43 anos no mercado. Mais de 500 mil habilitações tiradas em todas as categorias A, B, D e E. Autoescola Aleixo, Praça Seca e Barra da Tijuca, no Infobarra. Autoescola Carioca, na Vila Cosmos, em frente ao Shopping Carioca. Autoescola Fênix, Avenida Brás de Pina, 1463, Largo do Bicão. Maiores informações, ligue 33 91 03 04. Grupo Aleixo. Restaurante Quintal da Maria. Autêntica comida caseira, verdadeiro sabor de casa. Funcionamos de segunda a sexta, de 11 às 15 horas. Aceitamos todos os cartões de crédito, débito e refeição. Telefone 3977-1892. ID 101565-3. Rua Apiaí 112, Penha Circular, na Rua da Fábrica da Demilos. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Sofisticação e modernidade reunidos em um só lugar. Atendimento personalizado. Profissionais altamente qualificados trazendo um novo conceito em tratamento e beleza. Corte masculino e feminino. Revitalização capilar. Tinturas, penteados, maquiagem, designer de sobrancelha, além de manicure. Estética corporal, facial e dia da noiva e debutante e madrinhas. Salão de Beleza Fest Mel Beauty Day. Valoriza a sua beleza. Rua Patagônia 81, Penha. Telefone 2148-4000. www.festmelbeautyday.com.br.